E fala aí galera aí no YouTube, beleza? Aqui quem fala é o Pé. Então galera, mais um vídeo pra vocês, mais um local secreto muito show de bola galera. Então já vai deixando aquele like, quem for novo se inscreve no canal e ativa o sininho pra receber a notificação do vídeo. Então vamos lá pro vídeo. Então galera, mais um local secreto aí, muito show de bola. Então vamos aqui pra localização, né? A localização dele fica aqui ó. Deixa eu puxar o mapa bem aí ó, pra vocês verem, vai descendo. Bem aqui no na boate de street aqui ó, clube, né? Clube de strip, bem aqui perto de uma lojinha de roupa. Tem aqui um lava rápido, tem uma lojinha aqui, tá? Que tá bem a Benis. Então galera, é isso aí. Chegou aqui, galera. Vocês vão ver aqui a boate, tá? A gente vai precisar de um veículo, né? Um veículo alto, um veículo de rua, tá? Isso aqui é um veículo de rua, tá bom? Qualquer veículo alto aí, tá? A gente vai subir aqui, vai aqui no cantinho, vai subir de novo e vai botar aqui uma pistola aqui, qualquer uma, né? E vai mirar aqui pro chão, tá? Mira aqui pro chão e a gente vai andando aqui bem onde tá invisível, tá bom? Vai andando aí certinho, tá, galera? Pra não cair. A gente vai andar até lá no final. Andando aqui. É facinho, tá, galera? É só não andar pro lado ali. Se andar pro lado, cai lá dentro da boate, tá? Até o final aqui. Quando até o final, a gente vai cair aqui, ó. Cair aqui no chão, tá? É só deixar o boneco cair, ó. Pum, caiu, pronto. Daqui, galera, vocês vão. Vai andar aqui. Vai andar correndo e fazendo aquele rolamento, tá? Pra vocês não cair. E encostado na parede, tá bom? Vocês vão sair correndo aqui, ó. Mirando. Mirando e fazendo rolamento. Apertando o A aqui ou o X aí no. Pois, ó, pronto, chegamos aqui do outro lado, tá? Vamos fazendo isso. Chegou aqui, galera, vocês vão vir aqui, mais pra frente. E aqui na direção dessa coluna aqui, dá pra vocês andar, quer ver? Ó, vou mudar aqui pra vocês testar, ó. Porque ela tá sem munição. Deixa eu testar aqui, ó. Ó, vai dar pra ver que... Deixa eu ver, é mais pra cá, eu acho. É aqui, ó. Do lado da coluna. Pensei que era em frente à coluna. Daqui vocês conseguem andar aqui em cima, tá? Pronto. Conseguiu andar aqui em cima, galera? Vocês vão botar aqui, ó. Em primeira pessoa. Mudar aqui, ó. Pronto, ó. Vocês estão lá dentro da boate, ó, galera. Muito top. Vocês vão ver aqui a área do DJ, né? Onde... O local que a gente nem consegue entrar, né? A área do DJ aqui. Vocês vão vir aqui, ó. Aí ver aqui a lanchonete. E vai vir aqui, tem um quartinho aqui que eu não sei, vazio. Tem aqui, tá bom? E se vocês quiser voltar, mas aí para vocês não sair dessa visão aqui, vocês vão ter que voltar aqui no. Volta aqui no, no. Volta pra primeira pessoa aqui, pra. Terceira pessoa, né? Acho que é assim que fala. Mas você não consegue sair, você tá preso lá dentro da boate, tá, galera? Você não sai mais aqui, ó. Fica preso, ó. Não cai, não cai em lugar nenhum. A gente tá andando na boate, mas tá invisível. Entendeu? Galera, aqui pra conseguir agora um dinheiro rápido e fácil, galera. Vocês vão vir aqui, ó. Em menu de interação, vocês vão se registrar como chefe, né? Vou se aposentar aqui para mostrar a vocês. Menu de interação, seguro serve, registrar como chefe ou magnata, né? Vai vir aqui, chefe seguro serve e vai vir aqui em desafio magnata, tá bom? Desafio magnata, você vai precisar de um amigo para fazer esse desafio, tá? Que você vai ter que contratar ele aqui, ó. Contratar associado. Aí contrata o seu amigo, né? Ensina ele como entrar no local secreto.
ensinou ele aí, contrata ele como associado, contratou, aí vai ter como entrar aqui no desafio Magnata. Conseguiu entrar no desafio Magnata? Vocês vão procurar a opção Corra ou Morra, tá? Achou a opção Corra ou Morra? Você vai iniciar ela. Vai ficar em 5 estrelas. Vocês aqui no local secreto, a polícia não vai conseguir pegar vocês, tá bom, galera? Vai ficar aqui, vocês vão ficar presos aqui. Eles são NPC, né? Não vai conseguir pegar vocês aqui dentro, tá bom? Aí pra... vai ficar 10 minutinhos aí. Vai passar os 10 minutinhos e vocês vão ganhar 25 mil. Nesses 10 minutinhos, galera, fica movimentando o seu personagem pro lado e pro outro aí, tá? Pra vocês não ficarem inativos e ser expulso da sessão, tá? Não deixa ele paradão aí não, tá? Fica sempre movimentando ele aí pra ele não ficar inativo, tá bom? Terminou isso aí, galera. Pra vocês saírem aqui do local secreto, vocês vão vir em menu de interação e cometer um suicídio, tá bom? Comete o suicídio aí e a gente vai pra outro serviçozinho aí pra ganhar aquele dinheiro fácil e rápido, tá? Vamos aqui esperar ele voltar. Vai vir aqui de novo, menu interação, chefe seguro serve, trabalho magnata e vai lá na penúltima, tá? Que é o turista. Vai iniciar. Iniciou, galera. Vocês vão cair, ter 15 minutos aí pra encontrar as 3 malas, tá? Então, iniciou aí, vocês vão puxar o celular, vocês vão vir aqui nessa opção turista aqui no celular e vai iniciar. Pronto, é só encaixar aqui, ó, nas barrinhas, onde é vazio, na barrinha vermelha. Vamos lá. Molezinha, galera. Pronto. Aí vai aparecer aonde está a localização da pasta, tá? Mas PR tá muito longe, galera. 15 minutos. 15 minutos dá pra você rodar o mapa aí, tá, galera? Vocês rodam o mapa aí, consegue com carro de rua, tá? Vocês conseguem rodar em 15 minutos aí, tá, galera? Isso aqui é moleza. Pega um carro de rua aí, vocês vão conseguir pegar todas as malas. Chegou aqui na primeira mala, galera. Coletou ela. Vai puxar o celular de novo e vai fazer outro hackeamento lá, que vai ser ou de encontrar os números aí, de encontrar os números. E o outro é de quê? Eu esqueci o outro. Tem um outro, eu acho que também é de número, galera. Mas é molezinha, galera, molezinha. Aí vem, pegou aí, fez o hackeamento, vai até a segunda pasta lá, coleta ela, puxa o celular, faz o hackeamento de novo. E vocês vão, hackeou, vai mostrar onde está a terceira pasta. A terceira pasta, galera, vocês vão, eu só aconselho vocês pegar a terceira pasta depois que passar ali a contagem, depois dos 3 minutos, tá? Depois dos 3 minutos, vocês pegam a pasta. Por que depois dos 3 minutos? Porque quanto mais você ficar na missão, qualquer missão aí no GTA, você ganha mais dinheiro, tá, galera? Então, quem gostou do vídeo aí, dá aquele like. Quem for, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber a notificação dos vídeos. Fica o vídeo aí, galera. Valeu. Fui.